É todo nosso. Cleandro, eu queria que você começasse explicando para a gente as diferenças, né, dos pisos, do compacto, do ripado e o vazado. Daniela, o piso compacto é aquele piso que é feito de cimento e que o escoamento dos dejetos ele é feito por gravidade ou através de alguma ferramenta que pode ser uma pá, um rodo, e com a atividade do próprio ser humano que faz esse manejo diariamente de limpeza, de raspagem deste piso. E o piso ripado ou vazado, que na verdade é o mesmo tipo de piso, só que essa nomenclatura, muitos técnicos utilizam, chamam de ripado, outros chamam de vazados, mas é o mesmo tipo de piso, e eu aqui nesse programa vou definir e vou escolher usar a palavra ripado como uma palavra de referência, é aquele piso que você tem uma área de compacto e uma área em que você tem uma abertura e que permite a drenagem dos dejetos, tanto urina, fezes, como a água residuária que é produzida junto com os animais. Então, esses são os dois tipos de piso que se trabalha normalmente, compacto e o ripado. Tá certo. Esses são os mais adotados na suinocultura ou um deles é o mais adotado? Na verdade, são os pisos que você vai encontrar nas granjas de suíno tecnificada, de suinocultura industrial em todo o mundo, né? Obviamente que eles podem ser de concreto, ou seja, de cimento, né? Podem ser também de plástico ou de metal. Isso quando estamos tratando de pisos que sejam ripados. O compacto ele pode ser apenas de concreto, né? De cimento. Tá certo. Agora falando nas fases de produção, né, maternidade, creche e terminação, isso impacta na escolha do piso? Qual que é mais adequado para cada fase? Essa é uma boa pergunta, Daniela. Geralmente, nas fases de animais mais jovens, como na fase de maternidade e na fase de creche, a opção, na maioria dos produtores, é por trabalhar com pisos que sejam ripados, porque é uma área menor, por animal que você utiliza, você tem um investimento maior nesse tipo de pisos, então, consequentemente, tem um custo maior também de implantação desses tipo de instalação. Já nas fases de animais adultos, de gestação e de creche, crescimento e terminação, você tem uma boa parte dos pisos no Brasil são compactos ou até baias que têm os dois tipos de piso. Você tem uma área do piso que ela é compacta, onde o animal geralmente utiliza para descansar e para se alimentar, e uma outra parte que ele é de piso ripado. Então, para concluir a resposta, nas fases mais jovens, geralmente os pisos escolhidos são pisos ripados, e nas fases mais adultas, compacto ou uma baia que tem os dois modelos, os dois sistemas de piso. Certo. Cleandro, qual a relação do piso da granja com o conforto térmico dos suínos? É uma relação direta, Daniela, tendo em vista que eu vou utilizar aqui dois exemplos de duas fases diferentes em termos de demanda de conforto térmico. Um animal jovem, um leitão recém-nascido, que precisa aí uma temperatura em torno de 30 e 32 graus de temperatura para ele se manter em conforto térmico, se ele tiver acesso a um piso que seja um piso aquecido, que pode ser mesmo um piso de cimento que tem estruturas internas que permite aquecer esse piso ou tapetes aquecidos, ele vai permitir que ele ganhe calor, ou seja, que essa troca seja favorável para ele para manter o seu conforto térmico. Por outro lado, se você imagina um animal na fase adulta e que tem uma zona de conforto mais próxima aí de 12 a 18 graus como temperatura, e ele tiver um piso de compacto e que tem uma temperatura mais baixa do que a temperatura corporal, ele vai trocar calor, perdendo calor em contato com esse piso, ou seja, por condução, tanto o leitão, o animal pequeno, como exemplo que eu dei no início, como o animal adulto, ele vai ter troca de calor com esse piso. Então, dependendo da demanda de calor que a fase exige, ele vai estar ganhando ou perdendo calor, e aí as estruturas que o produtor oferece para ele vai permitir ele ter um conforto térmico maior. Então, tem uma relação muito, muito direta com o conforto térmico, o piso que o animal está alojado.
Tá. Eu trouxe aqui no início da nossa conversa que a importância, né, da qualidade do piso que está diretamente ligado ao bem-estar animal. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, o bem-estar dos suínos, e o que o produtor deve fazer quando perceber que o piso está fora do adequado, né? Como é que ele sabe que deixou de ser o adequado? Bom, eu acho que as características dos pisos ideais, elas passam por ser pisos que sejam lisos, mas que não sejam escorregadios, que sejam pisos que sustentem o animal, que sejam firmes, que o animal não tenha desequilíbrio em cima desse piso, que o animal não vai escorregar e que permitam a drenagem dos dejetos, né, do escorro de dejetos, ou de uma forma por gravidade ou por pisos que sejam vazados ou, né, os ripados, que permitem ao natural o escoamento do dejeto, ou para o próprio ser humano que vai fazer a raspagem. Então é importante o produtor estar ficando sempre observando, e quando houver situações em que ele vê que os animais estão tendo prejuízo no seu bem-estar, no seu conforto, eles devem de agir para evitar que os animais sofram pela qualidade do piso. Certo, eu também falei um pouco antes, mas nada como validar com o médico veterinário sobre a limpeza do piso. Ela é imprescindível, né? Certamente. A limpeza do piso, os animais, os suínos, eles geralmente, numa condição de conforto térmico, um bom alojamento, eles mantêm dentro de uma baia áreas que a gente chama de limpa e suja, ou área seca e área úmida. Ou seja, as áreas secas são áreas que o animal utiliza para descansar, para dormir, para deitar e para se alimentar. E as áreas úmidas, ou muitas vezes também chamadas como áreas sujas, né, elas são as áreas dos excrementos, das dejeções dos animais. E geralmente onde se posicionam muitas vezes também os bebedouros, onde a água que cai, que o animal não ingere, ela também acaba acumulando ou sendo drenada nessas áreas. Então, é importante que o produtor ele observe se os animais mantêm essas áreas secas e úmidas dentro das baias, e se isso não estiver acontecendo, é um indicador de que o animal não está alojado com conforto. E aí precisa ser feito algum tipo de atividade, ou se muda o piso, ou se intensifica a higiene, a limpeza, para que o animal não fique alojado num ambiente com uma quantidade muito grande de sujidades, né, de excrementos. Uhum. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui com a gente, por tirar as nossas dúvidas, viu? Obrigado, Daniela. Um abraço a todos os ouvintes aí do programa Ligados e Integrados. Até uma próxima. Se você tem alguma dúvida, pode contar com a gente. Envie o seu questionamento aqui para o Ligados Integrados, que a gente traz um especialista para responder. É rápido e simples. Aponta a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aí na tela. O link que aparece tem a opção WhatsApp. Basta clicar e enviar a sua mensagem. Aliás, nesse mesmo link tem todos os nossos conteúdos. Site, YouTube, redes sociais. Aproveite e participe. O programa de hoje fica por aqui. Amanhã, às 11h30 da manhã, tem mais uma parte do programa especial que gravamos, cheios de histórias boas. Contamos com a sua companhia, é claro. Boa tarde para você. Tchau. Ligados e Integrados. Oferecimento Seara. Surpreenda-se com Seara. Ouro Fino. Saúde animal. A sua previsão do tempo a qualquer hora, em qualquer lugar, está ainda melhor. O podcast Canal Rural Clima, agora com mais informação, análises mais detalhadas das condições de chuva e temperatura, em um bate-papo com o meteorologista do Canal Rural, Arthur Miller. Tudo para você tomar a melhor decisão no campo, faça chuva ou faça sol. Canal Rural Clima, o seu podcast do tempo especializado em agro. Sempre às segundas e às sextas-feiras, nas plataformas Spotify, Deezer, Apple, Google e Amazon. Os temas mais relevantes do agro, analisados por especialistas e grandes personalidades do setor, você encontra no Canal Rural Entrevista, programa semanal aqui na TV. Canal Rural Entrevista, toda terça, às 18h35 da tarde. Curiosidade do Agro.
Você sabia que somos o maior do mundo em produção de laranjas? Porém, poucos sabem que o Brasil é o maior produtor de laranja do mundo. A área total de plantio é estimada em 800 mil hectares. E para conseguir esse feito, nem precisamos somar toda a produção da fruta no Brasil. O estado de São Paulo é o maior produtor, respondendo por 53% do total produzido no Brasil. E aí, gostou? Fique ligado! Já já tem mais! Agora todo o conteúdo do Canal Rural está na palma da sua mão. É isso mesmo! Você pode acessar em qualquer lugar, onde estiver, e ter acesso ao melhor conteúdo do agronegócio. Quer ficar por dentro de dicas, ações de sustentabilidade, conteúdos especiais de todos os programas, feiras e eventos? É simples! Inscreva-se em nosso canal e ative o sininho. Assim, você será avisado de todo o conteúdo inédito do mundo agro. Ah, e não se esqueça de compartilhar com os amigos. Agora, solta o play! Você pode acompanhar o Canal Rural nas redes sociais. Fique por dentro de tudo que acontece no mundo agro, com atualizações diárias. Para seguir no Instagram, LinkedIn, Facebook, YouTube e Twitter, é só procurar como @canalrural. Acompanhe também nas plataformas de streamings do Canal Rural os nossos podcasts: Giro do Boi, Canal Rural Clima, Lancecast e muito mais. Ouça curiosidades e informações aqui no Canal Rural. Chegou a sua hora! Estão abertas as inscrições para o segundo prêmio Planeta Campo, a premiação que valoriza o que você faz de sustentável na sua produção, com práticas que trazem benefícios para o meio ambiente, a sociedade e também para a economia. O prêmio vai reconhecer produtores de pequeno, médio e grande porte, além de agroindústrias, durante o Fórum Planeta Campo, que reúne grandes líderes do agronegócio. Os vencedores terão uma reportagem sobre a fazenda, exibida aqui, na tela do Canal Rural, e ainda uma bolsa de estudos para um MBA na Esalq, a Escola Superior de Agricultura da USP. Inscreva-se pelo site planetacampo.com.br/prêmio2023 e seja reconhecido agora pelo que você faz para o agro do futuro. Boa tarde, seja muito bem-vindo ao Planeta Campo. Eu sou a Yael Bonfim. No programa de hoje, nós vamos até o Mato Grosso do Sul. Eu te convido a conhecer a Fazenda Rio Corrente, na cidade de Coxim, que através do programa Fazenda Nota 10, já investe na rastreabilidade. E ainda, cerca de 80 mil pessoas que vivem em áreas rurais da Amazônia Maranhense vão ser beneficiadas com o projeto Amazônia de Gestão Sustentável, o PAGES. Também vamos falar da Mata Atlântica. O Fundo Casa Socioambiental vai apoiar 40 iniciativas para conservação e revitalização do bioma. Começa agora o Planeta Campo. Começamos o programa de hoje destacando que aqui no Planeta Campo a gente tem falado bastante sobre os desafios para a rastreabilidade na pecuária. E hoje nós vamos conhecer a Fazenda Rio Corrente, localizada na região de Coxim, em Mato Grosso do Sul, onde eles fazem o monitoramento dos fornecedores indiretos da propriedade, ou seja, de quem eles compram bezerro e boi magro para garantir que esses animais não tenham vindo de áreas com qualquer problema de desmatamento ilegal ou violação de direitos humanos. Como eles conseguem fazer isso é o que nós vamos acompanhar na reportagem de Michele Jardim e Renato Medeiros, com a edição do Rafael de Paula. Não é preciso nascer no campo para estar ligado à terra. Se identificar com a vida rural pode fazer nascer uma paixão. O engenheiro Túlio Ibanez Nunes conheceu a vida no campo após o casamento. Aprendeu a lidar com a terra
e tudo que ela pode oferecer. Comecei a enxergar o campo por um outro lado, que era um lado que eu não tinha essa visão. Um lado produtivo, de ter uma operação que sustente famílias, que cuide de meio ambiente, que se preocupe com o financeiro também, né? A Rio Corrente Agropastoril, localizada na região de Coxim, Mato Grosso do Sul, é uma propriedade aberta a novidades com foco na excelência da gestão. As decisões implementadas fazem parte de um conjunto de iniciativas sugeridas pelo Fazenda Nota 10, único programa de gestão e comparação de dados para a pecuária de corte no país. Ele começa por você estudar várias fases da gestão em si, econômica, financeira, tributária, etc., da pecuária em si. E a sacada dele, que é no sistema da Resulta, é que você tem o comparativo. Se compara com centenas de fazendas. Aí eu vejo assim, olha, esse índice aqui eu tirei 5. A fazenda boa tira 7, a fazenda ruim tira 4. Opa, estou quase lá, mas eu tenho que trabalhar esse índice. Gestão eficiente colocada em prática na cria, recria e na engorda. O segredo do sucesso se resume em 3 palavras, ESG. No social, a fazenda se preocupa muito com o bem-estar e a qualidade de vida dos seus funcionários. Busca sempre propiciar todas as necessidades do pessoal. Na parte financeira, todo o trabalho que a gente faz, desde a cria, melhoramento genético, manejo de bem-estar, nos proporciona animais geneticamente superiores, muito mais produtivos e adaptados, o que no final do processo nos gera maior faturamento. E no ambiental, além de estar em ordem com toda a parte legal, trabalhista e ambiental, juntamente agora com a plataforma da Pecuária Transparente, onde podemos fazer esse filtro de fornecedores de gado para Rio Corrente, a gente consegue adquirir animais de propriedades que estão em ordem com a parte trabalhista e ambiental, para poder manter os mesmos valores da Rio Corrente. Principalmente o foco é sustentabilidade, tanto econômica, quanto social, quanto ambiental. Então nós precisamos produzir carne de qualidade, a custo baixo, respeitando o meio ambiente e legislação trabalhistas. Cumprir à risca a legislação e dar destaque à sustentabilidade são ações que também passam pela rastreabilidade animal. De forma resumida, a rastreabilidade bovina nada mais é do que conhecer a trajetória do bezerro, do nascimento até o abate. Isso, além de critérios sanitários, pode também mostrar se o bezerro nasceu ou não em áreas de desmatamento. É um fator tão importante para o negócio que o programa Fazenda Nota 10 estimula, inclusive, a participação do produtor na chamada Plataforma Pecuária Transparente, um sistema de inteligência desenvolvido pela JBS e que faz parte de um conjunto de ações para a sustentabilidade do bioma amazônico. Essa plataforma monitora fornecedores da companhia por meio de uma análise que serve para descobrir se a política de compra responsável da JBS está sendo respeitada. O monitoramento já é feito desde 2009 para os fornecedores diretos e agora está estendido também para os criadores de bezerros. A partir da gente começar a fazer a rastreabilidade, identificar os animais, a gente começa a não ter mais uma visão de rebanho. A gente começa a ter a visão de indivíduo. Eu consigo ver assim, essa bezerra que entrou na minha fazenda agora, ela vai ser cadastrada, eu sei que veio do fornecedor tal, que veio de um touro tal, que veio de uma vaca tal, e ele entra no meu sistema e eu posso traquear ou rastrear ele até o fim da cadeia na hora que ele for embora. Nós entramos no programa Pecuária Transparente há um ano, mais ou menos, um ano e meio. Nós mudamos um pouco o sistema nosso, em vez de produzir todos os animais, nós fizemos simulações e economicamente ficou melhor, nós produzimos animais híbridos, né? A mistura com Angus, no caso, Nelore com Angus. Para Rodrigo Genari, consultor e líder do Fazenda Nota 10, a Rio Corrente tem motivos de sobra para comemorar o desenvolvimento que vem conquistando. Comparado com a safra 22-23 do primeiro semestre, um aumento de 41%
da performance produtiva do indicador GMD, que é um dos principais de performance produtiva que a gente mensura no Fazer Nota 10. Além disso, eles tiveram também um aumento muito expressivo na parte de taxa de desmame, né, dos bezerros que eles desmamam. Eles fazem cria aqui, são excelentes na parte de reprodução e cria também. E teve um aumento de 71%, super expressivo, né? Isso daí é fruto de toda a parte do bem-estar que eles fazem e também do manejo nutricional da fazenda. Manejo que vai fazer toda a diferença para o presente e para o futuro. Isso porque as projeções do Ministério da Agricultura e da Embrapa para 2029 e 2030, referentes ao setor, são positivas. Apontam um aumento de produção de carnes na ordem de 23,8%, sendo a carne bovina responsável pelo crescimento de 16,2%. Se depender da Fazenda Rio Corrente, a pecuária nacional vai ser referência mundial. Trabalho de uma equipe unida que faz por merecer. Bacana esse projeto que vem promovendo tantas mudanças bacanas aí no campo, né? E agora a gente fala que a urgência em preservar a Amazônia é mundial. Conter os danos causados pelo aquecimento global passou a ser interesse da maioria. E o estado do Maranhão, por exemplo, lançou recentemente o projeto Amazônia de Gestão Sustentável, o PAGES, com o objetivo da preservação e também da melhoria da qualidade de vida das pessoas que vivem ali na região. Cerca de 80 mil pessoas vão ser beneficiadas com recursos desse programa, que visa também o fortalecimento da agricultura familiar. Nós falamos sobre isso recentemente aqui no programa com o pessoal do Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola, o FIDA, e hoje a gente recebe aqui também o Bira do Pindaré, que é secretário titular da Secretaria de Estado da Agricultura Familiar do Maranhão, para saber mais detalhes desse projeto tão importante. Tudo bem, Bira? Seja bem-vindo. Bira, eu acho que o seu áudio deve estar fechado. Vamos começar de novo, então? Vou te dar um boa tarde de novo. Boa tarde. Tudo bem? É um prazer estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso, Bira. Vamos falar um pouquinho, então, desse projeto, né, que foi desenvolvido aí em parceria entre o governo do Maranhão, por meio da Secretaria de Estado da Agricultura Familiar, e também com o Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola, o FIDA, que é uma agência da Organização das Nações Unidas, a ONU, com um investimento de US$ 37 milhões, né? Como é que vai funcionar esse projeto e como é que vocês chamaram a atenção do FIDA? Bira, conta pra gente. Olha, na verdade, esse projeto ele visa principalmente o combate à pobreza rural e, paralelo a isso, né, a redução dos impactos ambientais, a redução do aquecimento global, a questão da crise climática. O que nós temos que fazer cada vez mais é essa combinação entre as ações econômicas e o meio ambiente. E é nada melhor do que a agricultura familiar para trilhar esse caminho, de associar e combinar esses dois fatores tão importantes. O Brasil hoje, ele tem o mundo todo olhando para cá. E para preservar a Amazônia, não basta apenas fazer um discurso elaborado e bonito em defesa da Amazônia. É preciso olhar para as pessoas que moram na Amazônia. E por isso que é tão importante a gente apoiar projetos produtivos da agricultura familiar. E é isso que o projeto PAGES, que é financiado pelo FIDA, através do governo do Estado do Maranhão, porque desses recursos, praticamente metade é financiamento do FIDA e a outra metade é contrapartida do Estado do Maranhão. Portanto, é uma grande parceria nessa cooperação aí internacional que tem tudo para dar certo: combate à pobreza rural, redução dos impactos ambientais e preservação da Amazônia, tudo isso junto com a agricultura familiar. É, você disse tudo, né, Bira? Para a gente preservar não basta apenas falar, mas a gente tem que incentivar ali as pessoas que vivem na região, esses negócios que vivem ali da floresta. E como que a gente, quando a gente fala desses investimentos, a gente está falando de quê? São sistemas agroflorestais, principalmente? Quais que serão os investimentos, quais projetos vão ser beneficiados? São inúmeros projetos que envolvem várias ações, todas elas serão discutidas e construídas com a participação das comunidades, porque nós vamos atender diversos públicos, mas a prioridade são os povos tradicionais, especialmente as mulheres e os jovens. Então, nós vamos envolver a comunidade, inclusive na definição das ações, porque são diversas ações que se precisam. Às vezes é uma estrada vicinal,
às vezes é um abastecimento de água, às vezes é uma mecanização para melhorar a produtividade naquela localidade. Então, tudo isso vai ser avaliado, mas nós temos um conjunto, um leque de ações que podem ser executadas nos diversos territórios abrangidos pelo projeto. Bacana, bacana. São diversas necessidades, né, que as pessoas ali que vivem nessas regiões têm de infraestrutura, aí, como você citou. E eu queria perguntar também, né, se nesse sentido há também a ideia, o objetivo de se agroindustrializar essas comunidades. Né? Isso vai ser feito também, Bira? Perfeito. Está no escopo do projeto a agroindustrialização. É muito importante que a gente valorize isso. Aqui no Maranhão, por exemplo, na nossa Amazônia maranhense, nós temos, por exemplo, a palmeira do Babaçu, que é uma riqueza imensa, né? Ainda desconhecida do Brasil, mas com um potencial realmente gigantesco. Então, nós precisamos incentivar mais a agroindustrialização familiar, envolvendo os produtos do agroextrativismo, porque aí você tem a dimensão econômica sendo desenvolvida, mas sem derrubar a floresta. Porque o bonito da palmeira do Babaçu é que todo o potencial econômico da palmeira está no coco. Não precisa derrubar a palmeira. Aliás, não precisa nem apanhar o coco. Basta pegar no chão, não precisa nem subir na palmeira. Então, tamanha a importância que tem esta palmeira para o desenvolvimento local, né, do ponto de vista da preservação ambiental. Então, nós vamos focar, sim, na agroindustrialização, mas pensando sempre desses produtos do agroextrativismo. Falei da palmeira do Babaçu, mas poderia falar do açaí, que aqui nós conhecemos como Jussara, quero dar esse detalhe cultural para vocês. Aqui no Maranhão, o nome não é açaí, o nome é Jussara. Então, nós vamos também explorar o açaí. Bacana. E vamos explorar outras, né, outros produtos importantes, o cacau, quem sabe. Legal. Tudo isso está no nosso escopo, mas visando a agroindustrialização. Perfeito, Bira. Muito obrigada por conversar com a gente. Foi um prazer conhecer um pouquinho mais desse projeto Pages aí que vocês estão desenvolvendo. Obrigada mais uma vez. Valeu, obrigado. Parabéns pelo trabalho. Obrigada, parabéns para vocês também. Tchau, tchau. Bom, agora a gente faz um rápido intervalo, então, e já voltamos, hein? Não saia daí. Você, telespectador, que nos acompanha aqui na tela do Canal Rural, gostaríamos de saber o que deseja assistir. Mande para o nosso WhatsApp dicas e sugestões, opinião. É super simples e fácil. Vamos te explicar. Basta apontar a câmera do seu celular para o QR Code e pronto. Você será direcionado para o nosso WhatsApp no número 11 943220532. Participe! Os temas mais relevantes do agro, analisados por especialistas e grandes personalidades do setor, você encontra no Canal Rural Entrevista, programa semanal aqui na TV. Canal Rural Entrevista, toda terça, às 6h35 da tarde. A MSD Saúde Animal, desde 1950, oferece produtos, serviços, soluções e tecnologias que transformam a pecuária de hoje na pecuária do futuro. Nosso trabalho, você sabe, transforma a vida de milhares de pessoas no Brasil e no mundo. MSD Saúde Animal, compromisso com a pecuária, hoje e sempre. A agroindústria mudou. Nessa nova era, lixo vira dinheiro. E para transformar toneladas de resíduos em benefício financeiro, ambiental e social, que a Infinity nasceu. A empresa busca resíduos em centenas de fazendas e agroindústrias nos estados do Mato Grosso, Bahia, Goiás, Minas Gerais, e leva para a reciclagem, ajudando a preservar o meio ambiente. Tecnologia de ponta e sustentabilidade para ser braço amigo de quem produz para o mundo. Estrutura robusta, que conta com 3 unidades que analisam, coletam, transportam e dão destino certo aos resíduos sólidos de fazendas e indústrias no coração do Brasil. Criamos soluções completas para os parceiros do negócio prosperarem enquanto o meio ambiente se regenera. Sustentabilidade na prática. Essa é a nossa contribuição para o mundo.
O patrulheiro agro continua atento e mostra tudo sobre a realidade enfrentada pelos produtores rurais de Mato Grosso. O trabalho, os desafios e as expectativas de quem produz e muitas vezes é esquecido. Patrulheiro Agro, a voz do campo sem fronteiras. Toda terça e quinta, no intervalo do Mercado e Companhia, aqui no Canal Rural. Apoio, a ProSoja Mato Grosso. Só o Canal Rural traz até você diariamente todas as notícias do agronegócio de Mato Grosso. No Mercado e Companhia, o jornalista Luiz Patrone, direto de Cuiabá, apresenta o que acontece na pecuária e na agricultura do estado. Fique ligado, de segunda a sexta, a partir do 12:30. Oferecimento Sicredi, onde o agronegócio rende um mundo melhor. Entre os elementos que contribuem para que nossa terra produza mais, gere empregos e enriqueça nosso país, só um é capaz de fazer milagres. O suor de quem produz. Estamos de volta e no primeiro bloco a gente falou sobre os investimentos na Amazônia na proteção da floresta. Agora a gente conversa sobre um outro bioma, a Mata Atlântica. O Fundo Casa Socioambiental vai apoiar com quase 2 milhões de reais mais de 40 iniciativas para conservação e revitalização da região, com o edital fortalecendo comunidades para conservação e revitalização da Mata Atlântica e resiliência climática. As inscrições vão até o dia 27 de junho. E a gente fala um pouquinho mais desse assunto agora com a Maria Amália Souza, que é fundadora do Fundo Casa Socioambiental. Seja muito bem-vinda, Amália. Muito obrigada. Prazer. Obrigada, prazer é nosso de te receber aqui no Planeta Campo. E eu quero começar te perguntando um pouquinho mais, então, sobre essa iniciativa, né? O fundo vai apoiar aí mais de 40 projetos, com recursos de até 40 mil reais para cada um deles. Quais que são, então, os requisitos que esses projetos precisam apresentar, né? Sobre as expectativas de restauração da mata para participar da seleção? Então, basicamente, todos os nossos apoios do Fundo Casa Socioambiental, são várias chamadas, os critérios são principalmente apoiar grupos de base comunitária, os mais vulneráveis, mais afetados pela destruição dos grandes biomas, numa série de atividades que eles definem, não nós, né? Uhum. E foi a partir da escuta que nós fizemos essa chamada, que está no nosso site, que vocês vão saber, é casa.org.br. Uhum. Vai contemplar do Rio de Janeiro até o Rio Grande do Sul, e pode ser tanto comunidades rurais, comunidades originais, tradicionais, caiçaras, quilombolas, indígenas, também pessoas, né, que se organizam para a proteção, para a regeneração da floresta, negócios de base comunitária que fortalecem a proteção das espécies. Então, é uma série de abordagens possíveis que vão fazer com que o conjunto consiga aumentar a área de cobertura dessa floresta e proteger o que a gente ainda tem. Tá certo. E vocês estão selecionando principalmente projetos em 5 regiões, né? Essas regiões que vocês escolheram são as regiões mais ameaçadas do bioma, Amália? Na verdade, esse bioma é todo ameaçado, né? Então, o critério não é bem esse. Uhum. Infelizmente, é o quanto a gente tem de disponibilidade de recursos. Uhum. E, nesse momento, então, a gente selecionou os estados do Rio de Janeiro, São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Só que, mas a Mata Atlântica se estende pelo Nordeste, inclusive, em Minas Gerais. Mas os recursos que a gente tem para esse momento, nós resolvemos concentrar nessa região, sim, porque a pressão tem uma série de ameaças, né? A pressão, principalmente populacional, a exploração, a especulação imobiliária, que envolve, inclusive, invasão, né, de várias áreas de proteção ambiental, de parques nacionais. Então, tem um processo meio de grilagem parecido com a Amazônia, bastante violento e muito destrutivo. Então, tem todo um trabalho que precisa ser feito
para melhorar a qualidade de vida das pessoas que estão nesses territórios. Muitos vivem de subsistência. Então, a gente foi escolher, nesse momento, também a questão dos eventos climáticos extremos, né? Como a gente viu agora no litoral de Ubatuba, São Sebastião, a ocupação desordenada dessas regiões afeta muito a proteção. Então, a gente precisa fazer todo um reordenamento, né, de ocupação e uma conscientização da população sobre como essa mata é importante para a nossa sobrevivência nesse planeta. E a maior parte da nossa população no Brasil concentra nesses estados especificamente, né? Sim. Nessa região, cima da Mata Atlântica, mais de 70% da população brasileira está no litoral e a maioria dela está nesses estados. Por isso, nesse momento, esse primeiro foco. Sim, tá certo. E você falou aí que apesar de ter essa pressão populacional, né, a Mata Atlântica, ela é um bioma muito importante, né? São mais de 2 mil espécies de fauna e 20 mil espécies vegetais ali no bioma. Então, eu te pergunto, né, mesmo com essa pressão populacional e toda essa ameaça a essa vegetação, ainda é possível restaurar esse bioma, né? Ainda é possível tirar a Mata Atlântica desse risco iminente que ela vem sofrendo? A Mata Atlântica está dentro do que eles chamam de hotspots, né, planetários. É uma das florestas mais ameaçadas do planeta, realmente. É uma floresta de um bioma, né, de uma diversidade riquíssima de animais e vegetais e muitos benefícios para a sociedade, principalmente na regulação climática. Então, sim, é possível com vontade, né? Com vontade e compreensão da população sobre o valor dessa floresta e do poder público sobre a fiscalização, sobre incentivos, inclusive. Uma das questões muito comuns é que, além da exploração ilegal, né, imobiliária, etc., dessa pressão sobre lugares tão lindos assim, uma das questões é que a gente tem ainda populações muito pobres nessas regiões e que vivem de subsistência. Então, elas precisam do terreno delas, mesmo não estando dentro de parques nacionais, né, todo o entorno precisa ter um incentivo. E um incentivo melhor para essas pessoas manterem a floresta em pé é o que a gente chama de programas de PSA, né? Pagamentos por serviços. É o PSA, né? Pagamento por serviços ambientais, que eu acho que é fundamental se a gente quiser. Mas é possível. É possível com um conjunto de ações e com a vontade política e da população. Tá certo. Tá certo. Obrigada, Amália, pela sua participação aqui com a gente. Foi bacana conhecer um pouquinho mais o trabalho de vocês e da importância da Mata Atlântica. Obrigada mais uma vez. Eu que agradeço. Tchau, tchau. Bom trabalho. E logo mais tarde, né, tem Planeta Campo Entrevista. Às 18h30 da noite, você vai acompanhar um bate-papo com Caio Carvalho, que é presidente da ABAG. Entre outros assuntos, nós falamos de gestão de risco no setor, linhas de crédito especiais para sustentabilidade, mercado de carbono e Renova Bio. Dá uma olhada. Começa a nossa conversa sobre isso, lembrando a quem está nos ouvindo que o Renova Bio é a lei, é uma lei federal dos biocombustíveis, não é só etanol, mas é o biodiesel, é a questão do biometano, enfim, tudo aquilo que se relaciona com um combustível renovável. Né? O que o Brasil fez, e foi no governo Temer, o Brasil fez o desenvolvimento do seu modelo baseado nas experiências da Califórnia, da União Europeia, fez o seu desenvolvimento, que acabou ficando muito melhor que o deles, e hoje é um exemplo para o mundo. Então, esse é uma primeira tomada de posição a respeito do RenovaBio. Isso significa um programa que olha para 10 anos, portanto, é um programa de longo prazo. O que isso significa imediatamente? É que quando você tem uma visão de 10 anos como investidor, você tem muito mais segurança aonde você vai chegar, ou seja, você tem muito mais confiança no investimento que você vai fazer. Esse é o segredo para, digamos assim, estimular o investimento em biorrenovável, né? Então, essa é a lógica e funciona assim. Óbvio que esse programa eu acho extraordinário, a análise externa é absolutamente elogiável a respeito do programa. Ele é um exemplo extraordinário, por quê? Imaginem vocês que uma determinada usina de etanol é muito competitiva e ela precisa produzir 600 litros de etanol para ter um CBio. A outra que não é produtiva
precisa de 1.000 litros para fazer um cebio. A de 600 litros recebe 20 centavos por litro de prêmio pelo cebio. A outra recebe 10, ou até um pouco menos. Portanto, é um programa lógico voltado a estimular competitividade. Bacana esse projeto do Renova Bio, e nós falamos de diversos outros assuntos com o Caio Carvalho, então te convido mais uma vez para assistir o Planeta Campo Entrevista hoje às 18h30. E assim a gente vai ficando por aqui então com o Planeta Campo de hoje. Eu te vejo novamente amanhã, ao meio-dia. Até lá, tchau, tchau. Só o Canal Rural tem uma programação voltada especialmente para o mundo equestre. Só aqui você tem conteúdo sobre todas as raças equinas do país. Transmissões de exposições, provas ao